tinha as ferramentas que tem hoje. Tá sofrendo. Pesado isso aí. Frio do caralho. Pedrão que me disse. Grande abraço, Pedrão. Uma ideia na cabeça, uma câmera na mão, faz misérias. Olha só isso aí. Doideira, hein? Só as balas na agulha, tudo vestidinho dele. E o Papai Noel, a minha desenha aquilo ali. Esses aí não estão nem aí. Já tem a piscina de dança dos caras. Estão cagando e andando. Estão cagando e estão andando. Não uso nem avião. Medo de altura, porra. Passo todos os dias na frente disso, que nunca entrei. Puta que pariu. Troço bonito. Olha que é isso, mano. Que é isso? Mas só tá os grandão, velho. Ele botou o nome da filha, eu acho. Namorada. Deve ser bom viver assim. Eu não sei como é que é. Deve ser bom. Puta que pariu, mano.
apresentado então, St. Catherine's Dock. Só para ser o capitão de um barco desse, o cara já ganhou a banana. Não só uma banana, como fica dormindo dentro. Puta merda. Mediterrâneo, do caralho. Uau, o tamanho daquela onça ali. Me apavoro, mano. Oi, tem mais aqui? Pode parar. Ah, quem vê o vídeo pode achar legal, mas eu tô chocado. Eu tô chocado, mano. Vamos lá pra... Às vezes nós entramos lá dentro, né? Tu vê, mano. O capitão mora no barco. A vida de arigó assim até eu. Não, mas essa vida de arigó aqui tá boa, não vou reclamar. Os penúltimos serão os segundos e é isso aí. Aí galera do Brasil, grande abraço.